está usando meu amuleto. Enfim, se abraçou a verdade que os deuses ancestrais negam. Verdade essa que acabou me expulsando. A verdade que abracei, Shinnok, é desperdício dar misericórdia a quem profana o plano terreno. Destruirei nossos inimigos antes que nos destruam. E começarei por você. Como, Raiden? Nem você consegue matar um deus ancestral. Há destinos piores do que a morte. Entregarei você para Liu Kang e seus lacaios do submundo. Você será um aviso, um símbolo das consequências da minha fúria. Não era seu destino, Shinnok. Mais uma vez, o deus do trovão perturbou o equilíbrio da história. Mas saiba, a narrativa do universo se curva à minha vontade. É só uma questão de tempo. À vontade. Durante 25 anos, as forças especiais foram a defesa e o ataque do plano terreno. Nós repelimos Shao Kahn. Derrotamos Shinnok. No entanto, sempre pagamos um preço por essas vitórias. Há pouco tempo, o comandante Jackson Briggs foi dispensado com honras. As feridas, tanto físicas como psicológicas, impediram-no de continuar a servir. Honramos o pai da Jack. E também honramos o sacrifício dele, fazendo o que ele faria. Defender o plano terreno a todo custo. Sargento Cage, apresente-se. Sua liderança e perícia em tempo de guerra lhe conferiram uma promoção a comandante. Mas aqui não há favoritos. Conforme a tradição, você ainda precisa passar em um teste final. Eu preciso bater no meu superior. Na senhora, no caso. Vamos lá então, sargento. Veremos se é capaz de me enfrentar. Comandante Cage, pronta para o serviço. Meus parabéns, comandante. Ah, não, pai. Tem mesmo que ir? Você tem o seu dever, comandante. Eu tenho o meu. Estrelar em mais uma sequência de imitação de ninja não é bem um dever. Agora preciso garantir o estilo de vida que você se acostumou a ter. Ai, gente, eu tô bem aqui. General Blade, Cassandra Cage. Que foi, Raiden? O submundo.
Precisamos quebrar o gelo. Talvez haja uma explicação. Liu Kang e Kitana já foram aliados. Eles foram transformados pela maldade de Shinnok. Não são mais os campeões que conhecíamos. Temos que atacá-los antes que seja tarde. Já estava na hora da ação, Karkar. Qual é o alvo? Nas profundezas do castelo de Liu Kang e Kitana, fica a Catedral de Shinnok, o real trono do poder. Se o destruirmos, os mortos-vivos cairão e a ameaça ao plano terreno acabará. Seus poderes não enfraquecem no submundo? Sim, mas tenho força suficiente para atrapalhar os mortos-vivos. Isso nos garante tempo para infiltrar a Catedral e destruí-la de dentro. Se encurralarem, a gente não dá para sair. Para garantir a sobrevivência do plano terreno, todos nós precisamos nos sacrificar. Já faz 2 anos que eu aturo essa sua versão sombria e carrancuda que só fala de sacrifícios. Você não tem uma família a perder. Entendo a perda, Johnny Cage. Raiden tá certo, Johnny. Não estamos prontos para outra guerra. Temos de enfrentar o exército do submundo agora, antes que o Liu Kang traga ele aqui. Posicionados. É bom o Raiden ter uma boa distração em mente. Recuem! Ou sintam a fúria do protetor do plano terreno. Chegar até aqui. Impeçam o avanço. Aquele desfigurado é o Cabal? Ele não era o capanga do Kano? Não se impressione com as cicatrizes. Ele é rápido.
Elimine ele e a Jade. Vou lá pra baixo ativar o C4. Entendido. Em nome dela, Cabal. Tenta não perder muito rápido. Jack, cadê a Jade? Ela se mandou. Foi pedir ajuda. General, como estamos? Dá 10 minutos. As colunas de apoio estão afastadas demais. Quer ajuda? Negativo. Só nos dê cobertura. Mas 10 minutos? A gente tem que sair daqui em 5. Estamos na merda agora. Tem C4 extra, né? Sim, e daí? Pra gente ganhar tempo. De prontidão. Imperatriz dos mortos. Não me esqueci do nosso último encontro no Templo do Céu. As feridas já cicatrizaram? Corre! Vai, corre, corre! Que fim triste para o escolhido. O Raiden tá certo. O Shinnok te transformou numa causa perdida. Não fode! General, tá me ouvindo? General!
aqui, Cass. Aguenta, vamos tirar vocês. Esquece. Cass. Eu não vou escapar dessa. O quê? Eu não vou te deixar pra trás. Leve sua equipe embora. É uma ordem. É o seu dever. O meu dever é terminar a missão. Não, mãe. Podemos te salvar. Eu te amo, Cass. Dê um beijo no seu pai por mim. Mãe, não, não! Mãe! Mãe! Ela deu início à sequência de detonação. Anula isso, Jack! Não tem como anular. Comandante! Nossa ordem era sair daqui. Sua mãe morreu como guerreira. Tomara que tenhamos a mesma sorte. Isso só pode ser brincadeira. Que bom que voltaram. Como a missão... Não. Ancestral do Raiden que veio nos provocar? Não, Kitana. Sou muito mais. Contém. Foi totalmente corrompida pelas ações do Raiden. Vocês dois sentiram essa dor mais intensamente. O que podemos fazer? O passado é passado, não é? Não precisa ser. Pretendo retroceder o tempo ao início e recomeçar a história.
Porém, mesmo com tanto poder, não posso criar essa nova era sozinha. Como essa nova era será diferente? De muitas formas. Mas o mais importante, não existirá o Raiden. Como começamos? Fugiu da justiça por muitos anos e arrancou toda a riqueza do povo da Exoterra. Hoje, você pagou a sua dívida. Se me matar, Kotal, você perderá a riqueza. Você me confundiu com o Shao Kahn. Eu não faço bandidagem contra os pobres. Shao Kahn permitia. A palavra dele era a lei. Seu mestre está morto. E também a lei dele. Nunca mais a Exoterra vai sofrer com tanta imoralidade. Pelos deuses ancestrais. Raiden? Shao Kahn? General Kotal! Kotal Kahn. Kahn? Verme patético! Quero usurpar o meu trono! Ele é meu, por direito e conquista. Você morreu há muito tempo.
assim como sua cria infernal, Milena. Nós estávamos no torneio do Mortal Kombat. Kung Lao tinha acabado de derrotar Shang Tsung e Quan Chi. Se passaram décadas desses eventos. Para nós, eles aconteceram há pouco tempo. Me diga qual é o seu jogo, Raiden. Que bruxaria e ilusão você fez? Se for uma ilusão, então estamos todos nela. Será que o passado e o futuro estão mesmo se colidindo? Kitana, Paraka, Scarlet. Campeões da Exoterra mortos há muito tempo. Se todos vocês voltaram... Estou aqui, Kotal. Didi. É tradição entre os Oshtek oferecer abrigo a todos os refugiados. Eu ofereço a você, Shao Kahn. Não sou um refugiado! Eu sou Kahn da Exoterra! Saia do meu trono ou vou encharcar essas areias com seu sangue! Kotal, mas dizem que ele é um homem honrado. É verdade. Eu o conheço bem. Então ajudá-lo é a melhor forma de lidar com esta crise. Que não tem futuro, Paraka. Seus Tarkatanios morreram. Impossível! Eles se aliaram a Milena contra mim. Se insistir, você morrerá novamente. Tarkatanio sujo! Que virou assassina. É melhor prosperar na corte de Shao Kahn do que passar fome nas ruas. Os Oshtek podem usar magia de sangue, Kotal. Mas eu sou a mestre. O orgulho será a sua ruína. Kotal! Pensei que estivesse morto. O que aconteceu? Shao Kahn me traiu. Emboscou minha legião. Eu fiquei vivo para os experimentos de Shang Tsung. Só me libertei quando ele morreu. Te rever faz valer a pena enfrentar este pesadelo. Não perderei você outra vez. Ajude os seres terrenos. Deixa que eu cuido disso. Seu eu do futuro é aliado e não inimigo, Aaron Black. O futuro que se exploda. Eu vivo cada momento. Conhecendo seu futuro, é difícil acreditar que é tão imprudente. Terra rejeitou suas guerras inúteis. Os impérios crescem ou morrem. Ah!
Suas conquistas só ajudaram você, e não o povo da Exoterra. Você não é mais Khan. Estranhos estes que vivemos. Kotal Kahn, eu sou Raiden, protetor do plano terreno. Conheço você. Já nos conhecemos na sua era? Nós fomos aliados e nos tornamos inimigos. Estou surpreso. Afinal, ambos temos inimizade com Shao Kahn. Tudo mudou depois que você derrotou Shinnok. Shinnok foi derrotado? Nossos mundos se uniram contra ele. Mas a vitória se tornou cruel. Protegendo o plano terreno, você atacou os reinos que julgava serem ameaças. Não pode ser. O Raiden daqui usa o amuleto de Shinnok como símbolo de fúria. Fique tranquilo, Kotal Kahn. Eu não sou este Raiden. Temos objetivos em comum. Ambos queremos resolver a crise temporal e derrotar Shao Kahn. Concordo. Liu Kang, Kung Lao e eu voltaremos ao plano terreno para descobrir quais anomalias temporais ocorreram lá. Nós precisamos entender este fenômeno que estamos vivendo. Meus rastreadores vão encontrar Shao Kahn. Então, é um adeus. Por enquanto, sim. Não vou partir enquanto Shao Kahn ameaça a Exoterra. Ele irá pagar pelo que fez com a minha família e com toda a Idênia. Voltarei por você para ajudá-la, princesa. Perguntas, Devorah. Expulsei seu povo. Queimei esta colmeia. E você me ajuda? Não confie nessa coisa, Majestade. Kotal Kahn confiou. E ela o entregou a Shinnok. Kotal Kahn? Como foi que eu morri e ele ocupou o meu trono? Você tentou fundir o plano terreno e a Exoterra. Os deuses ancestrais interviram e Raiden te matou. Então, Milena virou Khan. Depois que Ataki matou sua filha, Kotal assumiu o trono. Você matou Milena? Se for verdade, você vai morrer! Devorah está sob minha proteção, Shao Kahn. Você também. Eu sou Crônica. As lendas são verdade? Não estou contente com o desenrolar da história. Aí você quebrou o tempo? Eu parei o tempo. Eu convoco todos que desprezam o curso atual da história. Ao unir passado e presente, talvez consigamos aliados de ambas as eras. O que eu ganho se lutar nas batalhas por você? Mereço um império ainda maior na nova era, Shao Kahn. Raiden não existirá para te impedir. Pode apagar Raiden da história? É uma tarefa onerosa, que requer imenso poder e esforço. É preciso proteger minha ampulheta enquanto trabalho. O exército da Exoterra está apto? Está sim. Pelo amor de Deus, chega disso. Alguém, qualquer um, pode me explicar o que está acontecendo? Não é? Já faz uma hora que eu tô no futuro e ainda não vi um propulsor a jato. Um que seja. Então é verdade. Eu trilhei um caminho sombrio. Depois que Shinnok se foi, você virou outra pessoa. Raios vermelhos, roupa preta. Rolou um ajuste de autoridade. Por falar nisso, o que aconteceu com teu eu sombrio, hum? Como é que você é filho único e eu tenho um gêmeo do mal?
Por ser imortal, eu existo além das leis comuns do tempo. Talvez por isso eu seja afetado de forma diferente. Valeu. Estranho, não é? Não está no comando. Acha isso estranho? Acho. E ter filhas da nossa idade. Olha pra ela. Como tive uma filha. E com ele. Pelo menos ela não é atriz. Cara, me diz que vai pensar. Vai render uma grana pra nós dois. Em breve, Johnny Cage e Johnny Cage em tempo remoto. Alguma ideia do que faremos em seguida? Durante meses eu tive premonições muito vagas sobre o futuro. Mas nenhuma previu nada como isto. Eu vou consultar os deuses ancestrais. Liu Kang, Kung Lao, auxiliem as forças especiais na minha ausência. Sim, Lord Raiden. Me sigam. Comandante? Sim, mãe. Quer dizer, general. Digo... Ai, isso também é estranho pra mim. Você nem imagina. O quê? Ai, como eu posso explicar? Essa manhã, a gente tava numa missão. E você sacrificou sua vida por ela. Filho da puta! Sério isso? É. E agora você tá aqui. Já venho bastante pra ser minha irmã. Cass, precisa ver isso! Na transmissão tem uma incursão do submundo na Academia Wuxi. Submundo? Achei que o fim do Shinnok iria detê-los. Deve ser a anomalia temporal. Temos que ajudar nossos mestres Shaolin. Por que o submundo quer destruir o lugar onde você se formou, Liu Kang? A Gruta do Dragão. Ela fica debaixo da academia. A energia de Insei do plano terreno vem das suas fontes. Isso é péssimo. Já vimos o que acontece quando o submundo ferra com a força vital no plano terreno. Eles não vão chegar à gruta. Ela é protegida por magia poderosa, armadilhas letais. Aposto que as nossas versões da sua era já estão cuidando deles. Kung Lao, Liu Kang, é melhor se sentarem. Eu morro no Coliseu, você no telhado enfrentando Lord Raiden. Como é possível? Nosso futuro, Liu Kang. Isso é loucura. Ficar obcecado não vai mudar nada. Nem aceitar o nosso destino como Lorde Zumbis do Mal. Não aceito. Mas nós não podemos mudar um futuro que não entendemos. Lord Raiden nos guiará. Podemos confiar nele? Parece que ele levou a nossa morte. Tantos Shaolin. Eles morreram defendendo nosso solo sagrado. O submundo vai pagar. Quem veio aqui sabia como desarmar essas armadilhas. Você sabe como? Os monges não me ensinaram. Você deve ter faltado às aulas. Procure um padrão. E aguarde o momento certo. Muito fácil. O que vem depois? Tudo. Gás venenoso, lanças voadoras, jatos de fogo. Que tal evitarmos isso aí? Eu não fiz isso. Fui eu. Scorpion. Lá
claro que você sobreviveu à mescla temporal. Você não impedirá a Crônica de restaurar minha família e clã. Se o Scorpion não nos matar, as armadilhas vão. Dê um jeito de desarmá-las. Vamos ver qual fogo arde mais forte. Seu fogo se apagou, Scorpion. Não consigo pará-las. O que aconteceu com você? Uma morte inoportuna, como as suas, graças à incompetência do Raiden. Não vai conseguir nos botar contra ele. Sabemos das nossas mortes. Elas foram causadas por nossos erros. Você foi enganado, Liu Kang. A verdade é que Raiden te assassinou. Raiden te matou porque você estava no caminho dele. Mentira, Sid! Você não testará a minha fé. A luta do dragão fica por aqui. E se os corrompidos a lutar forem os nossos? Lutaremos com eles, Kung Lao. Deuses ancestrais! Vim buscar seus conselhos. Os reinos estão em crise. A crise é grave de fato, Raiden. Todo ser vivo morrerá em um armagedom temporal. Até os deuses ancestrais. Já começamos a enfraquecer. Eu lutarei, Cetrion. Mas como? Encontrem a fortaleza de Crônica e assumam o controle da ampulheta. Só assim o tempo poderá voltar ao normal. Então será feito. Diga o que pensa, Raiden. Desde a mescla temporal, descobri muito sobre meu futuro. Meus campeões falharão. Eu me tornarei um tirano. Se Crônica for derrotada, serei condenado a este destino macabro. A restauração do tempo não irá pré-determinar seu destino. Você lhe dará forma. Seria pedir muito que você devolva isso pra nós? Disseram que você viria. Quem disse? O que me diz, Kung Lao? Bem-vindos ao seu futuro. Cortesia, Raiden. Nosso futuro pode ser trágico, mas não é culpa do Lord Raiden. Vocês dois foram corrompidos por Shinnok.
Shao Kahn quebrou meu pescoço na arena. Raiden sabia disso, mas não fez nada. Eu teria derrotado Shao Kahn. Mas o Raiden queria glória. Ele me abateu com um raio. Não. Eu não acredito nisso. Um dia o Raiden vai te trair. Daí você vai acreditar. São mentiras, Shinnok. Você atacou o Lorde Raiden e ele se defendeu. Ele fez o que achou certo para proteger o plano terreno. Proteger? Raiden escraviza o plano terreno. Como eu pude ser tão cego quanto você? Como eu pude me iludir tanto? Sou só eu? Ou eles estão dizendo a verdade? Isso não é importante agora. Temos problemas maiores. Vocês deviam ter ouvido suas versões corrompidas. Com este poder, Crônica reformulará a história. Isso foi fácil. Eu, Geras, sou um ponto fixo no tempo. A cada morte e renascimento, minha força aumenta. Os frascos. Tá me analisando? Crônica está muito interessada em você. Por isso ela recrutou sua versão corrompida. Sirva, e ela te abençoará. A reputação do Shaolin é um grande exagero. Eu respeito seu espírito, mas a vontade de Crônica é lei. Deixá-los viver pode ser perigoso. Caso morram, as versões corrompidas deixarão de existir. Precisamos delas para defender a fortaleza. Mais uma vez, Liu Kang. Você escolheu o destino errado. Reestruturar as areias do tempo. O exército morto-vivo do submundo protegerá a fortaleza enquanto trabalho. Shao Kahn, quando entregará o exército da Exoterra? Logo. Será meu depois que matar Kotal. Como você está progredindo, Sector? A fábrica de cyborgs linguês modificou para suas especificações. A produção excede as projeções. Lord Raiden, o que os deuses disseram? Temos que achar Crônica, arrancar dela o controle da história. Se der certo, nosso destino pode mudar. Então disseram a verdade? Esteve envolvido nas nossas mortes?
Sim. Se a linha do tempo continuasse, minhas decisões levariam vocês à morte. Mas os deuses ancestrais me garantiram que este futuro não é inevitável. É apenas uma de muitas possíveis linhas do tempo. É difícil de acreditar nisso. Fique tranquilo, Kung Lao. Agora eu tenho consciência do que virá. Eu não causarei mal a vocês. Eu lhes juro. Obrigado, Lord Raiden. Precisamos encontrar a Fortaleza da Crônica e atacá-la o mais rápido possível, antes que seja tarde. O que aprendeu sobre o efeito da Crônica no plano terreno? Estamos rastreando pontos no planeta com grandes anomalias temporais. Ainda tá confuso. Nossa, ele é demais, né não? Até agora não vi o padrão. Cade, eu não sou sua Sônia. Desculpa. É muito fácil esquecer. Priorizamos as informações que associam os ataques do submundo às anomalias temporais. Isso ajuda. Mas temos mais com o que nos preocupar além do submundo. É verdade. O Grão-Mestre Sub-Zero relatou grandes perdas dos Lin Kuei. A mescla temporal ressuscitou seu antigo inimigo, Sector. Sector? Não foi ele o Grão-Mestre que há muitos anos escravizou os Lin Kuei? Ele mesmo. Ele quer reativar e aprimorar a mesma fábrica que construiu para converter os Lin Kuei em ciborgues assassinos. Certamente quer construir novos e mais poderosos ciborgues Lin Kuei. Crônica pode querer cortá-los. Mas e o Sub-Zero? Já tá a caminho da fábrica para destruí-la. O Grão-Mestre Hasashi tá indo com ele. Grão-Mestre Hasashi? Hanzo Hasashi? Seu ouvido está ruim, Sub-Zero. Reconheci os seus passos, Hanzo. Cadê o Sector? Não vou deixar que ameace o meu clã de novo. A velha fábrica Ciborgues Lin Kuei estava morta e soterrada nesta pedreira. Até a ruptura do tempo. Agora Sector voltou para reativá-la. Ele está modificando os guerreiros Lin Kuei sequestrados do meu templo para fazer um exército. Entendo por que precisa de mim. Podemos entrar por aquele túnel, mas um ataque frontal seria... Sangue. Um perigo desnecessário. Tem uma outra entrada, menos protegida. Qual é o resto do seu plano? Contar com uma ajuda interna. Vamos vingar seu clã.
inferno. Ele foi convertido contra a própria vontade. Se desativarmos os inibidores comportamentais que controlam ele... Vai atacar o Sector. Os ciborgues Lin Kuei estão conectados a uma única rede. Cyrax pode desligá-los internamente. Quem é a mulher? Eu não sei. Concentre-se em desativar o Cyrax. É essencial. Precisamos de mais candidatos para a civilização. Entregues. Quando a próxima geração estará pronta? Se junta ao Sector. Ele corrompeu os Lin Kuei. Você corrompeu nosso clã quando se juntou com essa escória do Shirai Ryu. Com a ajuda da Crônica, eu vou restaurar a honra dos Lin Kuei. Proteja o Cyrax. Precisamos dele. Em nenhum futuro você está apta para comandar os Lin Kuei. Você sempre me subestimou, Sub-Zero. Me atrapalhou. A Crônica reconhece o meu potencial. Está se enganando, Frost. Servi-la melhor, Sub-Zero. Defenderemos Crônica e ela reescreverá a história. Então vocês são apenas peões? Agimos para garantir a glória dos Lin Kuei na nova era. Vou dar um jeito no Cyrax. Tire do seu lugar, Cyrax. Nunca mais. Ninguém merece a escravidão. Rápido, antes que venham mais ciborgues Lin Kuei. Vai demorar para ele inicializar. Sector, apareça! Acredite, eu tenho experiência nisso. Kuai Ling? É você? Está tão velho. E o Scorpion? Explicamos depois. Por enquanto, saiba que temos o mesmo objetivo. Destruir os ciborgues Lin Kuei. Precisamos de ajuda, Cyrax. Posso desativar a rede de comunicações. Ela desligará esta fábrica e todos os ciborgues Lin Kuei conectados. Frost me avisou que vocês tinham virado aliados. Eu não pensei que seria capaz de tamanha desonra, Sub-Zero. Ajude o Cyrax.
O Sector é meu. Já arranquei sua cabeça uma vez, Sector. Farei de novo. O passado que conhece ficou indefinido. O Cyborg 5 entra numa nova era da crônica. Os Cyborgs Lin Kuei já eram. Consegui. Vou reformar os motores do sistema e desativar todos. Adeus, Kuai Liang. Não é o fim. Vou dar um jeito de te restaurar. Tudo é possível. Hanzo e eu somos prova disso. Não me traga de volta na forma de máquina. Não posso viver assim. Máquina ou humano, você tem alma de guerreiro. Enquanto eu for o grão-mestre, você é bem-vindo aos Lin Kuei. Então, até a próxima. Nossa querida Crônica terá tudo o que precisar. Mas não posso dar um preço sem saber o trabalho. Você vai ver. Pode consertá-lo. A estrutura tem danos. Os circuitos estão bons. Mas parece que alguém limpou o software. O conserto não vai sair barato. Quando estiver consertado, seria possível replicá-lo? Centenas de vezes? Milhares? Não vai ser fácil. Mas tudo é possível. Com a ajuda certa. Sirva a Crônica e ela te proverá. Pode aceitar. Confie em mim. Ou em quem mais você confiaria? Não estava de sacanagem. Ela é um espelho, refletindo o passado. Olha só pra isso. Cinquentão e todo saradão. Ainda falta falar sobre o pagamento. A gente vai receber na nova era. A Crônica vai garantir o dragão negro no topo. Não só no mercado negro. Em todos os mercados. Muito bem. Vamos aos negócios. Conseguiu falar com seu pai? A rede ainda está inativa. Odeio estar tão longe. Meu pai deve estar super preocupado. Paciência. Você vai conseguir. Eu sei que meu pai ainda está vivo, mas... é como ver um fantasma. Entendo perfeitamente. Mas não são fantasmas. São reais. Dá para ficar mais bizarro? Thank you.
anos. Jackson Briggs. Não tenha medo. Vim oferecer a você uma nova vida. Uma vida melhor. Muito generoso da sua parte, já que nem nos conhecemos. Não nos conhecemos, mas te conheço. Quanta bravura você mostrou. Quantos horrores sofreu. Não era esse o meu plano para você. Seu plano? Era para ter se aposentado com distinção. Não humilhado. E bem mais tarde. General Jackson Briggs. Acima de tudo, sua filha nunca serviria. Nem decidiu suportar as tragédias que você sofreu. Sua casa deveria estar repleta de crianças. Ajude-me. E ela estará. Os Nakatânios, há muito extintos, também retornaram. Shao Kahn vai procurá-los. Ele precisa do poder deles. A patrulha do Kotal seguiu um grupo Tarkatânio à colmeia Kaitin perdida. O lar ancestral da Devorah. Devemos começar pelo envolvimento dela na fuga de Shao Kahn. Por favor, me avise o que descobrir. Preciso consultar os deuses ancestrais. Quando partimos? Seu dever é em outro lugar, princesa. Você deve recrutar a rainha Shiva. O apoio dela é essencial contra a Crônica e Shao Kahn. Mas você poderia... A rainha Shiva não confia em mim. Nenhum Shao Kahn confia desde minha batalha com Goro. Shiva sempre teve grande respeito por sua opinião. Quando souber que apoia a Kotal, ela se unirá a nós. Se esse é o meu dever, eu aceito. Obrigado, princesa. Você é minha amiga ou a consorte dele? Foi ideia minha, Kitana. É para o seu próprio bem. Se conseguir a Shiva, Kotal jurará lealdade a você. Não há elo mais sagrado que esse para um Oshtek como ele. Lembro de quando cavalgávamos sozinhos. Minha vida mudou como Khan da Exoterra. Ainda bem que você não mudou. Você também não mudou muito, apesar dos anos. Continua a ser o nobre guerreiro que conheci na corte do Shao Kahn. E agora você é Kahn. Estou surpresa que nenhuma mulher tenha se tornado sua rainha ainda. Muitas tentaram. E falharam, então? Por quê? Nenhuma delas era você. Há rastros recentes que levam à colmeia. Se Shao Kahn estiver lá, será difícil de encontrar. Os túneis não têm fim. Incendeiem tudo. Se estiver escondido, será incinerado. Kotal, não sabemos se há mais alguém. Thank you.
deuses, então, é verdade? É isso que eu me torno? Confie sua lealdade à Kitana. Ela foi responsável por nossa morte. Que assim seja. Não trocarei a amizade de Kitana por mais nada. É uma pena que você prefira a servidão. Eu e ela lutamos lado a lado contra Shao Kahn. A opressão dele tem que acabar. Quando somos chamados para algo maior, temos de servir. Agna Kuteka! Você sangrará por sua traição, Devorah. Esta aqui age apenas pelo bem da colmeia. Melhor fugir, Devorah. Kotal é meu. Quer sobreviver? Diga onde encontramos Shao Kahn. Fantasmas do passado. Devorah falou a verdade. Estamos em menor número. Me dê alguns dos seus melhores soldados. Vamos infiltrar o campo e procurar Shao Kahn sem chamar atenção. Sua proposta é muito perigosa. É claro que é. Shao Kahn, Kolkata trabajar. Wakaka Turk, Makakata Rina Koto Karak. Tohana! Takana, aqui é Tarkata. Ne, ne. Trakati! Não. Parga. Fique calma. Parga, não. Não vamos te machucar. Neti, Otono Kora! Estamos procurando Shao Kahn. Shao Kahn? Pactarei Shao Kahn. E você continua a usar as pessoas para conseguir um cargo. Eu conquistei o cargo que ocupo, Jade. Não!
Os exoterranos odiavam os Nagnata. Hoje eles nos temem. Me diga se isso não é progresso. A diferença entre medo e respeito. Enfileire eles e execute-os. Todos eles lutaram. Há crianças. Você se esqueceu que eles ajudaram Milena a se rebelar contra mim. Esses não são os mesmos Tarkatanes, Kotal. Um Khan decente lhes ofereceria a mão, não a espada. Seu coração endureceu, Kotal. Agora é muito tarde. Culpe-se pela morte dos deuses ancestrais, Raiden. Suas ações alteraram fatalmente o equilíbrio sagrado entre a luz e as trevas. A decapitação de Shinnok foi o golpe final. Você é um bastião das virtudes. Deveria querer expurgar o mal. Eu obedeço à minha mãe. Você foi gerada por Crônica. Como meu irmão. Shinnok, da sombra para minha luz. A natureza requer equilíbrio. Equilíbrio é perfeição. Você se desviou do seu papel e tornou o equilíbrio impossível. Por isso não há lugar para você na nova era. Você vai fracassar. Kotal Kahn foi capturado, Raiden. O poder conjunto da Exoterra e do Submundo irão deter suas forças. Enquanto minha mãe termina o trabalho dela. Não subestime os guerreiros do plano terreno. Entendo por que você se afeiçoou a esses mortais. Tinham almas boas. Esses braços são um avanço. Vou dar o troco na próxima vez que vir o Ermac. Ah, eu já dei o troco nele. Acho que meu futuro eu deve estar arrebentando com essas belezinhas. A Cassie contou que seu futuro eu virou corrompido por um tempo? Pareceu terrível. Não me vejo como marionete do Shinnok. Mas ela disse que eu voltei a mim. A experiência assombrou meu pai. Mas aí ele... Você conheceu a mãe. Ela te trouxe de volta à vida. O amor de uma boa mulher? Gosto de ouvir isso. Ela era tudo pro meu pai. Ela morreu ano passado. Desde então, meu pai ficou na fazenda. Se sente seguro lá. É assim que acessa os relatórios recebidos. Desliza pra cá pra cruzá-los com os anteriores. O software determina a correlação. Olha só, que progresso! Então, eu me caso com a princesa tenente aqui? Meu negócio sempre foi as loiras.
Desde aquela Suzy... Donardo! Época de escola. Acredite em mim. Você não perdeu muito. Aquela mulher ali... igual a ela não tem. Ah, eu tenho olhos, parceiro. Como seu jovem, eu prometo cair naquelas carnes na primeira oportunidade. O quê? É nosso destino. Partiu! Como é que eu fiquei com um cara desse? Que é o seu pai. Não acredito que eu acabei de falar isso. Olha, o meu pai não é o Johnny que você conhece. Ele cresceu. Acho que você o influenciou. Eu admirava os dois quando era pequena. Meu pai, que era o seu avô, era meu herói. Me chamava de Soldado Bunky. Você me chamava assim. Bora voltar ao trabalho. Verificação biométrica necessária. ID verificada. General Sonia Blade. General Blade? Meu pai teria orgulho. Fica calminho aí, velho. Eu sou um astro. Isso é uma operação militar. Não um set de cinema. Sou só o melhor lutador aqui. Mas a sua filha me colocou pra sentar com as crianças. Sua filha é uma comandante. Um pouco de humildade e ela teria mais respeito. Papai sempre dizia, quem tem fome, come. Quem é humilde, serve. Papai era um babaca. Hollywood deixou a gente mais babacas ainda. Um velho acabou de te dar uma surra. Você deu sorte. Você me abandonou. Como é? Na minha missão final. Como você... Merda. Não, não vou cair nessa. Agora não. Com você, não. Que droga, Cassie! Você me deixou? Pra salvar a equipe! Essa foi minha ordem. Quem foi que te deu essa ordem? Foi você. Leia o relatório completo, tenente. Alerta vermelho! Yippee-ki-yay, né não? Só faz o que eu faço.
orgânico. Eles atiraram na nossa cara, Johnny! Atiraram na cara! Ah, ele vai matar a gente assim. Engraçado de dar alô, meu chapa. Eu estava dando adeus. Por que um texano honesto como o Aaron Black está se misturando com um dragão negro? Seu velho eu trabalha para o Kotal Kahn. Ele é um dos mocinhos, ou coisa assim. Quando escolho o lado, é ele que vence. Toda vez. Você escolhe mal. Respira, docinho. Levaram ela. Sônia. Eu pego ela. Dá pra gente descobrir onde foi? Pista B. Já comigo. Cuide bem dela. Tempo suficiente para os amigos chegarem, seu latão. Johnny Cage. Cyrax te derrotou quando você é mais jovem e forte. Sou superior a ele. E a você também. Você esqueceu de quando eu derrotei o Shinnok mano a mano? Ah, espera. Você estava morto quando aconteceu. Volta para os anos 90. Quem é o próximo? Minha vez. Hollywood. Pensei que meu eu do passado que era ruim. Ah, mas vai ficar pior.
A Sony e sua garotinha, elas vão morrer bem diante dos seus olhos. Ninguém ameaça minha família. Ora, ora. Temos toda uma troca de gerações por aqui. Acho que não. Entre a imitação de ninja e a Dama da Liberdade, a vantagem é nossa. Vamos embora. Atrás deles. Mais alguém aí ouviu um bip? Cheguei tarde demais. Você voltou no último segundo. Isso é que eu chamo de milagre. É, Raiden. Valeu. Grão-mestre Hasashi, peço humildemente a hospitalidade dos Shirai Ryu. Meu templo do céu está sob ameaça. Não há lugar seguro para nos reunirmos. Lord Raiden, bem-vindo aos Jardins Ardentes. Os ancestrais se foram? Shinnok é o filho da crônica? Por isso o dragão negro estava atrás de mim e do meu pai. A gente acabou com ele. Não é a sede de vingança que motiva a crônica. Ela reinicia a história para equilibrar a luz e as trevas nos reinos. O que faremos, Lord Raiden? Reúnam as forças do plano terreno. Mas de nada adiantará se os exércitos de Kotal Kahn não se unirem a nós. Cetrion me informou que Shao Kahn capturou Kotal Kahn. Precisamos fazer de tudo para libertá-lo. Kong Lao e eu vamos. Iremos nos encontrar com a princesa Kitana. Obrigado aos dois. Que os deuses ancestrais protejam. E vocês voltem vitoriosos. Você é eloquente, princesa Kitana. Mas não vai me persuadir. Rainha Shiva, seu povo não era mais feliz com o Kotal Kahn do que com o Shao Kahn? De certa forma.
Mas não sabemos qual Khan irá prevalecer nesse conflito. Escolher um lado agora não nos trará vantagens. Princesa! Liu Kang, por que está aqui? Kotal Kahn foi capturado pelos Tarkatânios. Temos que agir rápido, ou ele será executado. Meu povo não irá se mobilizar por um Kahn aprisionado. Temos o apoio do Plano Terreno, Vossa Alteza. Com o seu, posso garantir a vitória. Não temos como vencer sem os Tarkatânios. Se eles forem para o lado do Kotal Kahn, o melhor que fazemos é mesmo nos unirmos a ele. Eu voltarei, Rainha Shiva, com os Tarkatânios ao meu lado. Juntos marcharemos contra Shao Kahn. Te intriga sobre o sangue da Jade, Scarlet. O sangue eteniano é o mais doce, Alteza Imperial. E também é um produto raro. Para onde estão levando ele? Para o Coliseu, sem dúvida. Então vamos atacar. Se atacarmos, nunca iremos convencer o Baraka a apoiar o Kotal. Primeiro vamos persuadi-lo. Depois atacamos Shao Kahn juntos. Os Tarkatânios não vão querer nos ouvir. O instinto deles vai mandar atacar. Sem falar na Jade. É o primeiro sinal de problema. Eles podem matá-la. Eu tive uma ideia. Nosso presente para Shao Kahn. Nós queremos lutar com ele contra o Kotal. Todos esses anos, a nobre e poderosa filha do Kahn, agora rebaixada ao lado de soldados rasos, finalmente aprendeu que você não é melhor que o resto de nós? Ela é para o Shao Kahn. Exigimos ver Baraka. Você não vai ver ninguém. Liu Kang. Você traiu seu pai, Kitana. Eu me tornei filha de Shao Kahn. Ele roubou Edenia de seu governante legítimo, o pai que eu nunca conheci. Tudo porque o seu povo e sua linhagem eram fracos. Poder e conquista não são sinônimos, Scarlet. Como solicitado, nenhuma baixa. Jade, você está bem? Temos que achar o Baraka rápido e salvar o Kotal. Baraka não vem conosco. O ódio do Kotal pelos Tarkatânios é muito profundo.
Se eu não o impedisse, Kotal teria matado todos. Sim! Kotal deixou bem claras as suas intenções. Baraka, por favor, escute. Chega de Tarkatanios morrendo. Kotal Kahn ameaça todos os Tarkatanios. Na nova era, Shao Kahn reinará. Me escute, Baraka. Eu falo a verdade. Jade, Liu Kang, Kung Lao, parem agora! Parem! Cessem o combate agora! Fale! Você merece uma chance! Shao Kahn sempre instigou os povos da Exoterra para se degladiarem. E pra quê? Pela honra nas guerras dele? Temos que lutar uns pelos outros, Baraka. Não uns contra os outros. Kotal quer nos ver mortos. Ele disse isso na minha cara. Nos ajude. E garanto que terá um lugar na mesa dele. O que prefere, Baraka? Ser escravo do Shao Kahn? Ou aliado de confiança do Kotal Kahn? Jamais fizeram essa proposta aos Tarkatanios! Mas foi você quem disse, não ele! Me ajude a salvar Kotal Kahn. Pediremos juntos. Se ele recusar, corto a garganta dele! Se ele recusar, Baraka, eu te ajudo. Vocês já sofreram muito nas mãos desse farsante. Mas eu voltei! E vou salvar vocês dessas loucuras! Apenas eu posso reconstruir o Império. Todos os reinos tremerão perante a mim. A Exoterra será dos conquistadores e não dos conquistados. Precisado da Milena. Minha irmã era um monstro profano. Assim como você, papai. Sua mal agradecida. Nasceu privilegiada e desperdiça. Quem é você pra me julgar? Você nunca sofreu com frio ou fome. Se já tivesse, daria mais valor a tudo que Shao Kahn te deu. Agradeça por ainda estar vivo. Sequências.
render-me quando já vou vencer? Tem a cabeça fraca feito Geralt. Hey, Geralt. O pai que você me tirou e assassinou. Queria a esposa de Geralt, não a herdeira dele. Só fiquei com você para agradar sua mãe. Desta vez não terei piedade. Eu não herdarei sua crueldade. Ela conseguiu. É claro que sim. Você sente alguma coisa? Shao Kahn me feriu gravemente. Eu estou indefeso. Não enquanto eu estiver com você. Você me aceita assim? Mesmo com meu coração de pedra? Conheço seu coração. Ele pode mudar. Acabou, Kotal Kahn. O trono foi desocupado. Obrigado. Baraka. Shiva. Eu não fui justo com os seus povos. E, mesmo assim, vocês me ajudaram. Eu jamais esquecerei. Não quero saber de caridade. Vamos dividir o comando da Exoterra. Agora... só depende dela. O quê? O trono é todo seu. Você unificou a Exoterra. Kitana Kahn. Ela é oficialmente muita areia pro seu caminhão. É uma honra, Kotal. De hoje em diante, que todos os nossos povos lutem unidos. As notícias da Exoterra trazem esperanças, mas a localização da fortaleza ainda é um mistério. Ela fica além dos reinos e, para piorar, além do alcance da minha visão. Você conhece Caron, Raiden? Caron, é claro. Quem é Caron? Mestre do navio ancestral dos mortos. Sub-Zero e eu o conhecemos quando éramos corrompidos. Ele percorre o espaço entre os reinos, transportando as almas penadas ao submundo. Se a fortaleza estiver lá, Caron saberá a localização. Ele nos ajudaria? Isso é possível, mas não tenho certeza. Então peço que vocês investiguem. Vamos imediatamente. Temos que distrair o exército da Exoterra. Mas seria melhor se a gente tivesse mais gente. Os Shaolin se juntarão a nós. Liu Kang e Kung Lao viajarão para ajudar na preparação dos monges. Ótimo. Vou partir em breve para ir atrás do Johnny e da Sonya. Eu vou também. Nós dois vamos. Não. O Raiden tá precisando de você. Temos que trazer Sonya de volta. Sem dúvida. Mas as atitudes da crônica mostram que, mesmo poderosa, ela não é onipotente. Afinal, se fosse, por que tentaria roubar o Jinsei? Acha que ela ainda tá reunindo forças? Uma enorme possibilidade. Qual o próximo passo dela? Com a fonte do Jinsei da Gruta do Dragão lacrada, o único lugar com energia poderosa no plano terreno é a Fonte das Almas, sob a ilha de Shansung. Então é melhor a gente conferir. Infelizmente, não posso ir. Ficarei de vigília para saber se Crônica está manipulando ainda mais o tempo. Cada um tem seu dever. Me disseram que você derrotou o Shinnok, Cassandra Cage. Conseguirá derrotar inimigos como Kano. Mas tenha cautela. Se Johnny ou Sonya morrerem, você deixa de existir. E eu não terei poder para salvar você. Acorda pra ferida, Sonya. Ué?
Uma luta justa não tem a menor graça. Então a Sônia é a puta que me sacaneia? É muito pior do que isso, Cabal. Ela acaba com a sua raça. Choque elétrico, facada, o pacote completo. Eu mesmo juntei seus pedaços. Bom, quase todos. Ela morreu. A senhora Lei e Ordem faz mesmo isso com ele? É. Mas agora ele tá motivado. Espero que esteja pronta para uma vingança antecipada. De que droga você tá falando, Cabal? Você me torturando para descontar no Dragão Negro. Não acredite em todo rumor que houve. Já cansei de batucar para louco dança. Vem cá, seus covardes! Tentador, amor. Mas o nosso próximo oponente vai ser uma beleza. Merda! Eu não vou lutar! Lutando ou não. Agora você me pegou, amor. Mas faz da tua parte aí. Vai ser menos doloroso. Qual é? Você passou o dia inteiro louco pra me bater. Agora é sua chance. E dar o gosto de nos ver lutar um contra o outro? Nem pensar. Como eu disse, eles vão nos matar de qualquer jeito. Lutar nos dará tempo de achar uma saída. Então, engole teu orgulho. E me bate! Finge que caiu! Nem pensa! Eles vão ver na hora que eu tô fingindo! Chegar no ponto de encontro. Precisa disso.
onde você pensa que vai? Melhor parte desse futuro, amor? Eu tô vivo. E você tá mortinha da Silva. O ruim é que foram os zumbis do submundo que te mataram. Tinha que ter sido eu. O que acha de fazer um repeteco? Você pode estar vivo nesse futuro, mas isso pode mudar. Deixa eu te dar um tempo. Isso sim que é dureza. Você consegue matar ele mais rápido que eu arrebento o bonitão? Não esquece, é 2 contra 1. Se ele morrer, sua garotinha vai junto. Valeu, Kano. Pelo quê? Por ter me lembrado sobre as regras. Mandou bem. Vou roubar isso daí pro terremoto do tempo. Que tal jantarmos algum dia? Sabe, pra te agradecer por ter me salvado. E olha, me desculpa por ser bem... eu. Sem pressão. Sem romance. A ciência é uma virtude, Cage. Não! O que é isso? Vilão dado especial. Garrus, capanga da crônica. Teoricamente, não dá pra matá-lo. Lutei com um cara assim em Infinito Fatal. Tira ele daqui. Deixa que eu distraio essa coisa. Sonya Blade, mãe de Cassie Cage. É, o que quer? Cassie Cage derrotou o Shinnok.
filho de Crônica. Sou a vingança da mãe dele. Fique longe da minha filha. Quero ver você voltar agora. Tudo bem? Vou ficar bem. O meu sangue é forte. Escuta, o que eu disse lá na base pra você, Sam, não foi justo. Você é uma ótima soldada. Tenho tanto orgulho que quase me vejo namorando do Johnny. Quase. Eu queria poder voltar. Refazer nossa última missão. Não foi fácil descobrir como eu morro ou morreria. Mas eu reli o relatório. Você seguiu ordens e salvou a sua equipe. Estou feliz que meu sacrifício salvou o plano terreno. E você? Além disso, ouviu, Ray? Nada vai voltar a ser como era. Nós temos que escolher nosso destino. Liu Kang e Kung Lao não exageraram sobre esse cara. Esquadrões, recuar! Vamos! Agora! Ele fracassou. Quando ele voltar, vou fortalecê-lo ainda mais para a última batalha. Diga o que pensa. Nós perdemos o Shao Kahn, o exército da Exoterra, e agora o Dragão Negro. Enquanto os aliados do Raiden gastaram um tempo precioso lutando contra Kano e Shao Kahn, nosso trabalho mais importante continuou, sem interrupções, na ilha de Shang Tsung. Aquela ilha está em ruínas. O que poderia... A arte do tempo requer abundância de energia temporal bruta. Toda alma mortal contém uma vida inteira desse poder. Toda hora, todo minuto, todo segundo vivido é guardado dentro dela. Shang Tsung se alimentava de almas e as colecionava. Na fonte de almas, a qual permanece intocada sob a ilha dele. Um destino que eu forjei para Shang Tsung, caso fosse necessário. As almas de Shang Tsung serão minhas. Como está a vista? Sem sinal da barreira mística que você mencionou. Quando ela surgir, você vai ver. Como você está? Pela primeira vez em um bom tempo, no controle. Fui atirado nas profundezas deste mundo de deuses e monstros. Mas agora, sabendo meu futuro, sinto que finalmente consegui vir à tona. As coisas ruins que aconteceram comigo, quer dizer, que ainda vão acontecer... Como Raiden disse, vai ser diferente. Mas isso não é bom? As coisas que aconteceram com... O trauma que ele sofreu... Meus pais se conheceram assim. Se apaixonaram enquanto ele se recuperava. Se nada disso acontecer, talvez vocês não se conheçam. Talvez eu não exista. Jack, não vou fingir que entendo toda essa bagunça. Mas sei que você está aqui por um motivo. Você não é um acidente aleatório. Pode ser.
A ilha de Shang Tsung. Lá vamos nós de novo. Quando estive aqui para o torneio, tinha gente para todo lado. Esses caras eram bem mais novos. Parece até que foi ontem. Depois da morte de Shang Tsung, esse lugar também morreu. Ninguém em casa. Não adiantou a furtividade. Devia ter trazido todos. Até torço pro Raiden estar errado sobre a fonte de almas. Não quero ficar aqui mais do que o... Contato visual! Quantos? Dois, mas um deles está vindo em alta velocidade. Dá 10 segundos com esse cara. Jax Briggs. Fomos parceiros sob o comando de Quan Chi. Você vem comigo de novo? Pegou o Jax errado. Eu não fui um corrompido. E nunca serei. Os tempos mudam, Cabal. Já chega de se meter com a fonte de almas. Você não é tão forte quanto pensa, Jax. Se eu me lembro bem, Sindel acabou rápido com você. Eu tô com a amiga da Kitana. Seu eu passado merece respeito. Mas essa versão? Não muito. Me poupe da sua pena, Zerferia. Pena é o que você merece. Chega de dançar com os mortos. Raiden disse que a fonte de almas fica no subterrâneo. Por aqui.
Esse é o covil do Goro? Sem o Goro, ainda bem. Shang Tsung me manteve preso aqui, no meu primeiro torneio. Nunca achei que voltaria. Consegue lembrar onde a fonte de almas fica? Não sei dizer. Eu tava no bagaço. A memória tá nebulosa. Chuto que esse é o lugar. Aquela coroa. Aposto 5 pratas que é da Crônica. Estão vigiando aquela coisa. Vamos pegar aquilo antes que o guarda dela volte pra vir. Eu nunca saí. Quem é? O primeiro Sub-Zero. Scorpion arrancou a espinha dele. Deixou lá em cima, na velha sala do trono de Shang Tsung. Um evento que a nova era apagará da história. Aguenta aí, Jack. Eu dou conta. Tirou seus braços, mas não terminou o serviço. Falou tudo. Sou durão assim mesmo. Parece que Ermac não é o único fraco aqui. Venha, vamos pegar aquela coisa e sair daqui. Chance pra adivinhar. Pai, seus braços! Isso parece o design da Crônica. O que tá fazendo? Te dando a vida que você merece. Mas destruindo o universo? Reiniciando ele, não destruindo. Quando fui corrompido. Os anos que perdi. As coisas que fiz. Sua mãe me salvou. Mas eu nunca fui o pai que você precisava. Você tá viajando muito, cara. Você criou uma filha incrível. É uma excelente soldada. Ela não deveria ter sido uma soldada. Nunca quis te ver aqui, correndo esses riscos. Se não tivesse desmoronado, você nunca teria entrado para o exército. Não é por isso que eu me alistei, pai. Te peço. Dê essa coroa para mim. Não quero ferir ninguém. Isso não pode estar acontecendo. Para trás, menina. Não gostaria de lutar com meu pai. Que tal mantermos isso entre eu e eu mesmo? Nunca achei que eu iria tão fundo. Você não imagina o quanto fica ruim. Perder os braços foi apenas o começo. Sei que você sofreu. Ainda sofre. Mas não traz vontade. E com certeza não traz sua família. Tem que ter um jeito de consertar as coisas. Ele apagou, mas vai ficar bem. Como você tá? Confuso. Idem. Não podemos deixar ele. Vamos tirar ele e a coroa daqui.
Se eu nunca voltar aqui, ainda vai ser pouco. Nem me fala. Entreguem a coroa de Crônica e o Jackson Briggs mais velho. Ninguém sairá ferido. Sem chance. Sabemos que traiu os deuses ancestrais de Triunfo. Crônica precisa restaurar o equilíbrio que o Raiden destruiu. Não veem que ele é o vilão dessa história? Pelo menos ele a gente conhece. E damos conta de um deus? Cassie derrotou o Shinnok. Mas só porque os Cages nasceram com poderes mágicos. Talvez a gente também tenha magia. Peço que se rendam. A resistência aumentará seu sofrimento. Não posso deixar que... Não tenho que discutir. Sua mente é frágil para usar a arma de Crônica. Pela sua segurança, retire-a. Não é hora de segurança. É hora de agir. Pode morrer de inveja, Cassie Cage. Avisei a todos! Meros mortais não podem controlar a coroa! Não queria fazer mal, mas agora vocês me obrigam. O que você está fazendo? Dê-me a coroa e pouparei a vida dela. Não! Não dê a coroa! Vai! A vida dela está em suas mãos. Ninguém aqui quer ferir ninguém. Por favor, não deixe isso acontecer com nossa filha. Droga! Traga a Jack aqui de volta. Pai, como pode fazer isso comigo? Não estou fazendo isso contra você, Jack. Mas sim por você. Eu te amo. Crônica aguarda nosso retorno. Vamos! A luta não acabou. Isso nos levará à nossa libertação. Sou grata aos dois. Sinto uma apreensão, Jackson Briggs. Não costumo estar cercado por tantos rostos amigos. Somos aliados improváveis, unidos por uma mesma causa. Não se preocupe. Liu Kang, Kitana e os exércitos prontos? Estão a caminho. Kitana e eu vamos cuidar que eles cheguem como planejado. Excelente. Força aumenta, a nova era fica mais próxima.
Os relatos de Jacqueline Briggs, as atitudes do pai dela comprometeram nossa situação. Eu sei, eu não acredito que ele fez isso. Mesmo se acharmos a fortaleza, o poder da crônica já deve superar todo o nosso potencial reunido. Talvez a gente devesse usar um amuleto de Shinnok. Não podemos, Cassandra Cage. Já vi o que pode fazer com ele. Você conseguiu deter um exército inteiro. E nem estava com a sua força total. Não quero me arriscar à tentação do poder sombrio. Eu o sinto me chamando. Apesar das vantagens da crônica, temos que atacar assim que descobrirmos a fortaleza. Faz muitas horas que os grão-mestres não dão notícia. O que a gente faz se eles não voltarem? Se não voltarem, perdemos as esperanças. Devem estar indo para a Fortaleza de Crônica. Verdade. Mas por que não usam a frota da Garon? A ponte esgota o poder dela. A frota pertence a Kalon. Só ele é capaz de comandá-la. Se a frota não partiu, significa que ele não ajudará a Crônica. Nesse caso, talvez ele ajude. Está em casa, talvez recebendo convidados indesejados. Volte ao plano terreno. Avise que já o encontramos. Vamos iniciar assim. Tem certeza de que o Caron nos ajudará? Não, mas ele é a melhor opção. Deveria ter ajudado a Crônica. Agora irá sofrer, Garon. Eu sou imortal, Ventura. Ninguém pode me matar. Esse ser só precisa te impedir de transportar os inimigos de Crônica. Primeiro, Shinnok. Agora, Crônica. Só causas perdidas. Este ser garante a proteção da colmeia. Você não salvará os Shirai-Ryu. Os Shirai-Ryu não vão acabar. Seu clã de impostores certamente acabará. Eu restaurei os Shirai-Ryu. Ergui um clã que nunca foi tão forte. Usando como base impostores e forasteiros. Crônica me contou tudo. Shirai-Ryu. O massacre do clã exterminou todos. Crônica reviverá os verdadeiros Shirai-Ryu na nova era. Não confie na Crônica. Ela usa essa raiva para te escravizar. Assim como Quan Chi fez. Eu abandonei minha raiva. Isso me salvou. Se quiser se salvar, faça o mesmo.
Passou da hora de você se libertar. Já sabemos sua real motivação. Não é o orgulho do Shirai Ryu. É sua esposa e filho. Harumi e Satoshi foram tirados de mim. Foram mortos. Tudo o que importa é poder vê-los de novo. Temos a mesma dor. Fui ao inferno para isso acabar. Mas a nova era da Crônica não é o remédio. Ela quer ressuscitar Shinnok, o mesmo demônio que causou a morte da nossa família e clã. Não podemos permitir isso. Quando recuperei os Shirai Ryu, eu jurei ao clã que protegeria o plano terreno. Me ajude a cumprir a promessa. Agora você morre! Raiden está nos Jardins Ardentes. Peça ajuda a Caron. Leve o exército do Raiden à fortaleza. Urgente. Dou a minha palavra. Os novos Shirai Ryu têm honra, decoração, não sangue, que os torna guerreiros. Seus mestres Shaolin estão prontos? Eles lutarão até o último homem. Provavelmente é o que vai acontecer. Não haverá luta alguma se o Caron não nos ajudar. Já tem alguma notícia do grão-mestre Hasashi? Não. E se isso não mudar rápido, eu vou voltar para o submundo. Scorpion errado. Isso não é nada bom. Pegue o Raiden. Os Jardins Ardentes. Erguidos. Os Shirai Ryu de fato voltaram. Por que está aqui, Scorpion? Cadê o grão-mestre Hasashi? Ele morreu. E agora você veio para acabar conosco. Compreendo sua desconfiança. Mas vim aqui para ajudar você. Isso é impossível de acreditar. Você se engana sobre minhas intenções. Quem enviou você aqui, Scorpion? O meu eu do futuro morreu. Estou aqui porque ele pediu. O grão-mestre Hasashi te enviou? Vou honrar seu último desejo. Caron levará seus exércitos à Ilha de Crônica. Temos que partir agora. Você tem provas da oferta do Caron? Só a minha palavra. Suas palavras não valem nada. No torneio, acreditei que você pouparia Bi-Han, mas você me traiu. Um erro provocado pela raiva. Eu busco redenção. Mentira, Scorpion! Você é um escravo e Crônica é sua mestra! Raiden, me ouça agora! Vá cuspir suas mentiras em outro lugar, Scorpion! Crônica não irá nos enganar. Não é isso! Caron o espera no submundo. Lord Raiden, deveríamos ouvir. Talvez ele diz a verdade. Só há um jeito de descobrir. Agora, Scorpion, a verdade!
Raiden, para com isso. Se afaste, Liu Kang. Largue o amuleto. A escuridão dele está te consumindo. O nosso tempo já acabou. Preciso salvar o plano terreno. Não levante. Esse não é o caminho. O Scorpion não é o inimigo desta vez. Liu Kang, não interfira. Não me force a isso, Liu Kang. Os reinos estão em desequilíbrio. Para defendê-los, tenho que restabelecer a ordem. Por incrível que pareça, os corrompidos tinham razão. Não podemos confiar em você. Não preciso de confiança. Preciso de obediência. Chega desta loucura. Se você tem que morrer, então que seja. Isso já aconteceu antes. Você não vence o Shao Kahn. Liu Kang, pare! Chega desta loucura! Se você tem que morrer, então que seja! Eu fui um idiota, Liu Kang. Um fantoche da crônica. Só lutamos porque é a vontade dela. Preciso ajudá-lo. Eu errei em duvidar de você. Eu também fui escravo da raiva. Eu não estou entendendo, Lord Raiden. Sua raiva foi causada pela crônica? Sim, eu me entreguei ao poder dela. E aí, nosso confronto me trouxe memórias. Memórias não só desta linha do tempo, mas de outras linhas do tempo que vieram antes. Peraí, linhas do tempo? Plural? Crônica reiniciou o tempo inúmeras vezes no passado e usou as linhas do tempo para aperfeiçoar o plano dela. Os detalhes variam em cada linha do tempo. Mas em todas, existe uma conspiração para que eu lute contra Liu Kang. E em todas, ele morre. Somente Crônica tem o poder de controlar o destino e o tempo. Não entendo. Para que fazer isso? Não sei bem. Mas saiba disso. Crônica não vai mais nos controlar. Finalmente você reconhece o padrão. O padrão sim, mas não o objetivo. Por que me colocou contra Liu Kang? Mas isso não é óbvio. O poder de vocês combinado ameaça minha visão da linha do tempo. Liu Kang e eu não seremos mais manipulados por seus planos maquiavélicos. Ah, Raiden.
Você acha mesmo que é a primeira vez que jurou esse voto? Repetimos essa mesma conversa tantas vezes, em tantas linhas do tempo, que perdi a conta. Essa linha do tempo será diferente. Já vivenciamos todos os cenários possíveis, Raiden. Não há como vencer. Você sempre pode tentar, é claro. Mas não vai ter Liu Kang ao seu lado. Desfrute dessas últimas horas, Raiden. É tudo o que você tem. Onde ele tá? A crônica o levou para a ilha dela. Devemos ir agora mesmo. Para salvar os reinos, precisamos salvar Liu Kang. Um novo visual? Só pra mim? Não precisava. O que é que você quer de mim? Você ajudará a me proteger. Duvido muito. Eu dominei a feitiçaria de Shinnok. Vou adicionar a força da sua alma à minha. E finalmente eu vou me vingar do Raiden. Estão a caminho. Os exércitos de Raiden nos enfrentarão e perderão. Está sob minha proteção. Se Caron falhar, nossa frota não navega. Proteja-o a qualquer custo. Velocidade máxima! Sou obrigado.
por Jack e por mim também. Deixe-me ajudá-lo. Crônica lhe prometeu apenas mentiras e ilusões. Ela é a mãe do Shinnok, o arquiteto da sua escravidão como corrompido. Mas... não. Ela é a mãe de Cetrion. E a Cetrion é a irmã do Shinnok. Na nova era da Crônica, Shinnok será as trevas que equilibram a luz da Cetrion. O que só vai acontecer se os reinos continuarem se enfrentando. O que eu fiz? Sou um idiota. Não, nunca é idiotice lutar pelo bem da sua família. Desculpe, Raiden. Prometo que vou consertar isso. Pena pra você. O mar de sangue é infinito. Você cairá para sempre. Você me respeita agora, Raiden. Os guerreiros apontando sua frota estão sob meu comando. Você fez um pacto demoníaco com a Crônica, Frost. Você me ignorou a vida toda. A Crônica sempre reconheceu meu talento. A inveja e a ambição lhe corromperam. Que desperdício de potencial. Ela poderia ter feito bem, comandando os ciborgues Lin Kuei. Ela que comanda, não o Sector. Se for isso, existe um elo. Eles seguem o que ela pensa. Então serão derrotados junto com ela. Vista!
Em todos os tempos, Crônica conseguiu nos colocar um contra o outro. Este ciclo tem que acabar, Liu Kang. Desta vez vai acabar! Quanto poder! É dádiva da Crônica? Dádiva de mim mesmo, eu diria. Você roubou sua alma. Corrompeu sua própria essência. Uma lição que você me ensinou, Raiden. Combater meus inimigos de toda forma possível. Eu dominei as trevas que habitavam em mim. Você deve fazer o mesmo. Você vai ter que me matar. Eu prefiro salvar você. Não sou. O que aconteceu com o Raiden? Ele é parte de mim. Atrelado à minha alma. Ele fez de mim um deus. Pelo menos por ora. Um deus? Incrível. Para ele é muita areia. Minha versão corrompida absorviu o conhecimento dela da fortaleza, do plano da Crônica. Sei onde encontrar a Ampulheta. Podemos derrotar Crônica. Spiro é a mãe da invenção. Eu não pensei que seria possível Raiden me surpreender. Nosso sucesso não é mais certo. Temos que nos apressar.
Quer dizer que voltou? Quer dizer que eu sinto muito, Jack. E pode acreditar, eu voltei. Seja como for, é uma grande honra lutar do seu lado. Igualmente, Liu Kang. Eu também, irmão. Que os deuses ancestrais te protejam. Benefício da surpresa, mas não é suficiente, pois já é tarde. Thank you.
presente de Raiden o protege dos poderes da Ampulheta. De qualquer forma, seus aliados se foram, mas os meus continuam aqui para me defender. Acabe com ele! O Jinsei do plano terreno corre em você. Alimente seu fogo. De te ferir. Me ferir? Você já me matou! Eu selei meu destino quando me juntei a você para apoiar o Raiden. Foi um erro que eu não repetirei na nova era. Nossa união não foi um erro. Seu ego não tem limite! Eu não pedi por isso. Apenas fui imposto a mim. Deveria ter sido eu mesmo, Liu Kang, desde o começo. E graças à crônica, vai ser. Você continua vivo. Sim, crônica. Você estava certa em temer meu poder unido com o do Raiden. O poder de um semideus não é páreo para uma deusa ancestral. Cetrion! Como quiser, mãe. Cetrion, você luta pelo ideal da sua mãe, mas como deusa da virtude, sabe que o desejo de equilíbrio dela é loucura. Ouça-me, Cetrion. Ele não tem nossa visão e sabedoria. Por favor, não há virtude alguma em condenar os reinos a uma guerra eterna. Preciso cumprir a vontade da grande mãe, Liu Kang. Não vou decepcioná-la. Seu coração te trai, Cetrion. Falhei com você. Querida Cetrion, suas ações foram admiráveis. Porém, ainda resta uma tarefa a fazer. Sim, mãe. Eu compreendo.
Os reinos não lutarão em suas guerras eternas. Continue a lutar e seus amigos estão perdidos. Eles não têm futuro, a menos que eu crie. Não vale a pena viver no futuro que você oferece. Esse futuro não vai se concretizar. Nosso trabalho acabou, Liu Kang. Lord Raiden. Agora sou apenas Raiden. Você provou que merece tomar meu lugar como novo protetor do plano terreno. Lord Liu Kang. E agora, o que nós vamos fazer? Agora você moldará as areias do tempo. Retorne a ampulheta para o início dos tempos e escreva uma nova história. Uma melhor. O destino de todos os reinos nas minhas mãos? Raiden, isso é demais para mim. Sim. Vai precisar de uma companheira ao seu lado no passar das eras. Kitana. Seus destinos sempre estiveram interligados. Estamos distantes no passado. Mas não tanto que eu não possa alcançá-la. Volte com ela para o início dos tempos. Molde as areias do tempo para construir um futuro melhor. Espero conhecer você de novo na próxima linha do tempo. Então eu não direi adeus. Por mais que as areias sejam moldadas, é impossível planejar cada hipótese. Os mortais farão suas próprias escolhas. Novos males surgirão. Cada reino escolherá seu próprio destino. Não importam as escolhas. Enfrentaremos juntos.